Дуже палає. Já é o do Berto Aveia. Agora é de virar para o estrapal e para lá. Porque se vira lá, já que para lá, vai deixar para lá. Aí vamos de direto para direto. Estrapal e para lá, deixa lá. A frente de Dodi. A do Dodi, vai. Per Dio!
Bahia.